pessoal tá na contramão aí, ó. Tá vendo o trânsito de carro, né? Tá na contramão, talvez tu seja legal agora, hein? Tá bom, pessoal? Vou andar atrás da carreta, curtindo o passeio lá de trás. Mantenha a segurança dos veículos, mantenha a segurança de vocês. Então, procura manter atrás da carreta e evitar sempre as contramão, tá? Mesmo andando na ciclofaixa, é contramão. Yeah, yeah.